Tem um leão, tem um panda, ó. Isso aqui não é um leão. Isso não pode ser um leão. Isso aqui é um panda. É um mico-leão dourado. Ele era magro. Ele era magro. Alô, você fala, galera, ó, a gente quase não dormiu direito, né, sete e pouca, e o pessoal que convidou a gente aqui do Google Concurso vai levar a gente pra fazer uma viagem no Rio Amazonas aqui, pra fazer um passeio, a gente vai, tá chovendo, mas a temperatura tá super 10 aqui, e tô animadão, hein? Gente, a gente vai fazer um passeio de barco, a gente vai conhecer uma tribo indígena, vai ver os botos cor-de-rosa, né, Ivan, você vai nadar com o boto? É, tem um boto ali já, ó, ali, ó, ali, ó. Aí a gente vai ver os outros motos. É. Não sabe o que é, não? Eu acho que deve ser batata doce, Ivan. Só que é outro tipo de batata doce. Pupunha cozida. Pupunha assim? Não sabia. Esse roxo aqui. Isso é batata doce? Esse é o cará roxo. Cará roxo. Mas é tipo uma batata? É isso, ele é uma batata. De Rio. Alô, você. É muito mal que minha casa. Vou ficar aqui. Tipo sem casa, tá? Vou ficar. Bagulho maneiro, né? Ai, vai, Clara! Não encosta não, porque eu sou fácil. É a cabeça pra cada lado. Conveniência, um posto de gasolina é uma conveniência, muito bacana, muito diferente do que a gente está acostumado, né, cara? Aí as meninas da mansão lá, eu vou dar um presente para elas para irritar o pessoal da mansão que não vem. E a Tati está lá, se é para comprar, é comigo mesmo. Adoro. Olha que bonitinho. Acabei de olhar isso aí. Salário. Que da hora. Comprei um short e um biquíni. Saiu da favela hoje. Tem um pra gente conhecer, mano. Seguir no canal, cara. É muito motivacional o seu vídeo, cara. Eu, assim,
muita coisa que o senhor fala eu levo pra minha vida, isso que é uma coisa assim que faz a gente crescer, né? Tanto amadurecer como assim pra nossa vida, né, cara? É muito bom. Agora eu queria tirar uma foto pra você. Vamos, por favor. Mano, comeu meu peixe, mano. Não, metade só. Bota só na bordinha aí, mano. Só na beirinha. Vá levando, é do tamanho do lustoso. Vai, vai. Mano. Amor. Ah, isso aqui. Pesca ali. Espera aí. É só botar na água. Vai lá, vai na água que eles vêm comendo. Segura. É uns peixinhos. Segura bem. Tati, ó. Nossa senhora! Vai. Ei, Tati, pega nesse tamanho aqui. Não, Tati, não sabe mais. Vai. Pega na hora. Ai! Que é isso? Desenrola, vai lá, Tati. Vai. Meu Deus! Só não chora. Vai, mulher. Não, enquanto. Vai, boa, vai, coloca. Vai, Tati. Tem que desenrolar um negócio aí, pô. Segura, Tati. Caiu lá dentro. Segura, Tati. Não vai cair. Segura aqui, segura aí. Puxa pra fora da água, Tati. Puxa, pô. Aqui, ó. O peixe tá lá todinho, tá? Por causa do peixe. Os caras estão de barriga cheia. Manaus é agressivas, né? É as amigas. Eu não sei mais se eu quero tomar banho, não, porque esses bichos também tem solto. Tem. Não tem solto. Segura bem aí, claro. Esse que deu pra pegar aí, né? É forte? Vai fazer, desenrola. Vai fazer concurso pra polícia? Quase que perde. Ah, aqui é peixinha. Segura! Vixe Maria, ele já vem com gosto. Ele vem vermelho sangue, ó. Um comeu o outro lá embaixo. Pô, galera, só de entrar na água já tá valendo. Você tá achando que aí é Boa Vista da Aparecida? Hein? Eu nunca achei que eu ia botar essa boia esquisita na barriga, pô. Coloquei. Na barriga? Ó a cara, ó a cara. Olha a cara do Nil. Ah, eu vou esperar aqui. Por quê? Entra, pô. Vai entrar não? Pô, sacanagem, se eu for comendo você com o som, assim. Olha, tá atrás, ó. Tá aqui, ó. Cara, Nilton, você tem que ver como você tá. Cara, você tá muito lindo, Nilton. Caralho, você tá muito bonito, Nilton. Não, não, animal. Conta eles. Sobe. Sobe que tem botos. O boto me segurou. Filho da puta. Filho da puta, sai daqui, boto, filho da puta. Boto maldito. Boto maldito. Fica na porra. Aí, é o quê, ó? Ai, Jesus. Tá mesmo, cara. Que maneiro. Tá aqui no meu pé. Ai, gente. Olha. Um mordidinho no mundo bonito, vai. Olha, cara, que troço maneiro. Você não morde, não? Ele é agressivo, moço? Pode falar. Não. Ele vai me comer? Ah, ele não vai me comer? Que droga. O rosto natural como se não estivesse com medo, hein? Tranquilo. Olha aqui, cara. É que nem cachorro, né? Verdade, pessoa. Nem cachorro. Eu posso pegar nele? É Nilton, meu irmão. Olha que esse aí perdeu a pontinha do... Precisava do humorista. Pois é, né? Pega nele, Nilton. Ai, Jesus. Aí, Nilton. Tem dois. Sai, vai, toma. Viado, boto viado. Ele tá vindo pra mim. Ai, Jesus, entra, vai. Fica, Gabi, bora lá pra você ver que legal, Gabi, a textura. Entra. Tem dois. É o Gonzo, do Boba de Baby. Olha aí, ó, o cara do Gonzo. É mais saídinho, viu?
Bem, galera, então aqui, ó, a gente continuando com o vlog, a gente tá no Rio Amazonas, em algum lugar do Rio Amazonas, a gente saiu pra navegar, acho que a gente já navegou algumas horas, e a gente teve a oportunidade de ter contato com o boto, tá aparecendo aqui do lado, ó, não é um negócio muito comum, né, galera? É um troço que é surpreendente, eu mesmo sou o primeiro a ser desafiador de ter contato, e tá sendo uma experiência foda demais estar aqui no Amazonas, né? O escopo, o objetivo final é amanhã, é o evento, isso não sai da minha cabeça. Eu costumo dizer que eu fico tendo os trechos de hoje e montando o evento de amanhã. Normalmente eu não estaria fazendo essas coisas, né? Eu sou até antissocial. Quando eu chego para os eventos, um dia antes, eu fico trancafiado. Mas hoje eu me dei o direito e a oportunidade de conhecer o Amazonas. Então, é um dos trechos que vocês vão acompanhar nesse vlog aqui. Ele está dando o Canidia, que é o meu videomaker reserva, né, 0203 aí, 0202, que é o primeiro, é o Eliel. Ele vai dar um 360 na galera, tá todo mundo aí, a gente fez uma pesca de pirarucu, acabou que a gente pegou um boto ali, ó, o boto Nilton, com veio de pijama. Como é que é vir de pijama no meu vlog, Nilton? Alô, você!